Cara ali, ó. Tinha um cara aqui. Vocês viram? Vamos ver se a gente pega ele aqui. Ou se não vai dar. Cadê ele? Ah, tá vindo um carro ali, ó. Bora pegar esse aqui. Carro ali, ó. Já tava descendo os inimigos ali, eu tava atirando em um. Vê se daqui eu consigo pegar algum deles. Eles estão descendo por aqui já. Vixe, que foi muita gente lá. Ah, lá em seu cara aqui, ó. Tô mandando na gente, hein? Ó, caíram três ali. Explodindo tudo aqui, cadê os caras que... Ah não, esse é amigo.
morri de novo? Cara ali. Tem um cara aqui. O cara me acertou. Tava esperto, cara. Cadê teus amigos aqui? Batalha, vão tomar ali, ó. Esse aqui tá voando. Estamos mal, hein?
Vai descer? Não. Ali, ó. Ganhamos. Tanquezão ali, ó.
pegar esse cara aqui. Dele. Vai dar a volta aqui, não vai subir. Cara ali. Bora andar aqui no mapa, bora pro outro lugar. A gente tá com um ponto ali, ó. A gente tá perdendo. Uma escada lá atrás, agora que eu vi. A gente tem que passar aqui. Opa, Space Reply Parachute. Que isso? Eu fiquei preso aqui congelado. Tá. Sai. Tô preso. O parachute. Space Deploy. Agora ganhamos.